beirola, velho. Cara, eu preciso de você. Ah, menino. Primeiro do dia, né? Primeiro do dia vale. Calma, garoto. Tá brabinho demais, mãe. Vem cá. Que eu quero mostrar uma coisinha pra vocês aqui, pessoal. Rapaz, sossegou. Vem cá, tio. Só na beirolinha. Olha aí, pessoal. Esse aqui é o Underspin da Camalesma by Saltfish em Brasil. Olha aí a nossa colherzinha aí, ó. Pra pegar tucunaré é um sucesso, pessoal. Funciona muito bem aí, ó. Com free shed. Tanto do de 13 quanto do de 15. Aí, ó. Vamos tirar uma foto dele? Que ele tá bonito demais. Olha que coloração forte. E aí a gente já vai soltar. Aí, ó. Coisa linda, né? Aí, galera, olha aí, ó. Coisa linda. Vamos lá, vamos fazer uma gravaçãozinha aqui, tirar uma foto e já soltamos ele, beleza? Vai lá, garotinho. Pequenininho, moçada. Só pra dar uma brincada logo cedo. Vai, vai embora. Vai embora. Vamos lá, pessoal. Iniciando mais uma semana aqui. A gente correr atrás do peixe agora de novo. Vamos lá. Lá no fundo. Hã? Lá no fundo, isso. Fazendo mais barulho. Aí no meio. Aí no meio onde tá espumando. Tá vendo as espumas? Sabe como é, né? Sabe como é, né? Vamos pegar ele. Temos que pegar ele. Pode meter o shed. Pegamos ele, Elias. Tá bom. Tem que ter nosso. Lindo. Ô, Elias. Cantou a pedra, hein? Deixa que eu pego ele no bug. Uma pedra, hein, ali. Lindo. Vamos lá, cara. Vou rezar que ele fique, hein? Beleza, garotão. Ai, ele. Chamou ele. Olha só que lindo açúcar. Só no canto da boca. Bem fisgadinho. Boa, garoto. Prancha pra nós aqui. Deixa eu te pegar aqui. Vem cá, garoto. Ah, garoto. Olha ali, ó. Olha como é que tá na boca dele, bicho. É brincadeira. Olha só. Ah, garotão. Tá na mão. Boa, garoto. Rapaz, esse peixe dá uma espocada ali. Na superfície, hein? Num peixinho, a gente insistiu aí, vibrou bastante a hélice na água até ele ficar bem, bem ativo e tivemos sucesso com o shed. Calma, garoto, olha aí, ó. Free shed, camalesma, com o underspin, camalesma, olha aí, ó.
Que lindo o peixe, hein? A coloração dele tá animal. Olha aí, ó. Pega aí, ó. Que lindo, cara. Galera, vamos deixar ele oxigenar bem aqui. Cuidar bem do peixe. Vamos tirar umas fotos e já vamos soltar ele. Calma, menino. Aí, moçada. Soltar ele aqui. Mais uma semana na Amazônia. Mais uma semana aqui na Amazon Tucuna. Olha aí, ó. O underspin fazendo sucesso. Aí, ó. Essa colherzinha aqui é demais, meus irmãos. Junto com o Free Shed, é certeiro. Olha aí, ó. Ah, que lindo açu, hein? Esse aqui é o pacaçu, pessoal. Tá mudando aí. Vem cá, garoto. Antes eu não dei a cheiradinha porque ele era muito pequeno. Então tá aqui, ó. Cheiradinha do Salt Fishing Brasil. É pra vida, queridão. Rapaz, vamos lá, pessoal. Segunda semana aqui na Amazon Tucuna. Vamos atrás de mais. É, tu achou que não batia com o barco andando rápido? Aí, ó. Vem, garoto. Força menos um pouquinho. Vem na manhã que ele sai. Segura o barco aí que o bicho é bom. É, garoto. É, seu Elias, você achou que na velocidade 5 do elétrico não pegava peixe? Vem cá. Ô, garotão. É, eu acho que batemos o outro, hein? Vou deixar que eu pego ele aqui. Rapaz, tu me deu um susto que eu não tava nem te olhando. Olha aí, será que ele tava no pau? O bichinho tá... Não faz isso comigo não, rapaz. Faz isso comigo não. Olha aí, ó. Ah, garoto. Olha aí, pessoal. Ó, aí a gente veio falando, batendo isca e dizendo, aqui é lugar de paca. Tinha tudo pra sair um paca, saiu um paca puro aí, ó. Olha que lindo que ele tá. Pena que a piranha deu nele, mas olha só. Peixe lindo. Aí, ó. Pai, foi só numa garapé. Olha aí, pessoal. Só numa garateia. Dei sorte, porque ele foi pro pau, olha aí, ó. E o pau quebrou, porque se não quebra, não é bem provável que ele tirasse. Olha aí, cara. Belo peixe. Ai, Elias. Tinha que sair um peixe nessa beirada, né, moço? Que é isso. Pessoal, vamos oxigenar ele. E aí vamos bater uma fotinha e já vamos soltar, beleza? Aí, pessoal, vamos fazer a medição. Eu chutei 67, né? Não, 68. Tu chutou 67, é isso? É isso aí? Isso mesmo, isso então, mesmo. Vamos ver. Esticadinha. Vixe, mas erramos muito feio. Mas passou vergonha na câmera agora, Vitor. Que doideira. Eu acho que erramos. 64, ó. Ah, tudo bem, não foi tanto assim, mas erramos por... Quem chegou mais perto? Ai. Que vergonheira que passamos agora. Isso. Continua. Já vamos soltar aqui, galera, antes que alguém se acidente aqui dentro do barco. Ai, ai. Vai, meu filho. Você quase bagunçou tudo aqui agora. Vai, garoto, vai. Tá de boa, vai. Vai, vai. Ai, meu filho, vai. Isso, agora foi. Que vergonha, hein? Vamos lá, atrás demais. Oh, esse teu olho de cisne aí, rapaz. Ai, não acredito nisso. Sada, sejam bem-vindos à Amazon Tucuna com o bicho. Estou mostrando para vocês agora um animal exótico. Não sou eu. O peixe ali, ó. Presta atenção. Isso aqui é arruana. Olha só. Peixe doido. Doido. Esse aqui é peixe doido. Arruana. Não tô tão errado, porque eu falei que nesse ponto aqui eu ia pegar duas arruanas. Uma é ou não é?
Uma já tá aqui. Galera, esse peixe aqui é muito divertido, muito esportivo. Bate firme na isca, não tem dó. Ele bate quantas vezes ele achar necessário pra lascar com a isca. O bicho é bruto. Essa aqui já é uma baita ainda. Vou tirar aqui a isca dela. Fazer direito, fazer serviço direito. Aí. Ficar na água pra não ter perigo. Olha aí, ó. Mais conhecido como? Falei, Elias. Araguana. E não tem outro nome? Macaco d'água. Macaco d'água. Aí. Eu tô aqui ensinando o Ribeirinho o nome das coisas. Ele não sabe. Olha aí, pessoal. Vai, vamos mandar ela pra vida já. Calma, moço. Quero tirar o boga de ti primeiro. Aí. Vai, vai, vai. Sai devagar. Aí, cara. Pessoal, nesses baixios aqui, quando tá mais rasinho, é bem fácil encontrar tanto tucunaré, como aruanã e traíra. Então você se diverte muito aqui nesses lugares mais rasos. E acredite, meus amigos, aqui embaixo é pura pauleira, então pode sair tucunaré grande aqui também. Beleza? Vamos lá.